Fala galera, tudo bem com vocês? Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Brincadeira, boa tarde. Galera, voltei, tô de volta aqui, olhando essa vista linda. Tá com cara de chuva, parece que vai chover de novo. Área de construção, enfim. Tô aqui. Tô um pouco arrasado. Segundo o vídeo que eu edito, eu fui mandar pro ar no vídeo já deixando tudo programado. Oh, meu Deus. Deixei tudo programado. Vocês viram lá nos stories do Insta, né? Vocês viram. Viram o que eu falei. O vídeo ficou uma bagunça. Eu tinha excluído parte saiu com tela preta. Esqueci totalmente de verificar. Tipo, eu quis excluir os vídeos primeiro e mandar para a lixeira. E deixar lá, para poder ver se o armazenamento ia esvaziar, para poder carregar o vídeo para a galeria. Foi uma zona. Eu tinha excluído vídeos anteriores, eu tentei deixar vídeos guardados para poder fazer shorts, mas eu não acho que não vou mexer com shorts por enquanto. Dois vídeos anteriores, dois vlogs, na verdade, eu excluí que ainda estavam na galeria. Eles é que estavam a encher o armazenamento. Era só ter excluído eles, limpar o cache do aplicativo de meu aplicativo de edição, InShot, né, no caso. Rapaz, foi um fuzuê, foi uma confusão. Excluí eles e excluí alguns vídeos também desse vlog. Lá no Maria Lounge, né, o bar aonde foi a festa de aniversário do meu tio, que era o vlog, o vídeo que eu ia postar ontem. Todo animado, ficou bacana, eu fiz a narração, fiz tudo e mais alguma coisa pra poder dar nisso, mano. Tipo, é muita sacanagem. Na moral, tô falando sério mesmo, eu tô arrasadaço, é o segundo vídeo que acontece isso, tá ligado? Segundo, meu irmão. Segundo vídeo. Segundo. Enfim, deixa eu levar na esportiva, deixa eu brincar com a situação, deixa eu zoar. A cagada foi feita, fazer o quê? Coisa que eu tô querendo mais trazer, vídeo de vlog, de rolê, festa. E dar nisso, mano, tipo assim. Ah, é brincadeira, bicho. Ô louco, bicho. Foi uma confusão que só, mas eu vou levando, tô tentando me acalmar, seguir em frente, tocar o barco. Não tem o que ser feito, a verdade é essa, né? Fazer o quê? Então, eu nem sei como é que o vlog vai ser. Eu vou gravando, mas eu quero trazer para poder compensar vocês. Porque eu não quero deixar o canal sem vlog e quero voltar com tudo. Como eu sempre falo, nossa, oh meu Deus. Enfim, eu já falo essas coisas aqui direto. Chega, meu Deus do céu. Mas meus pais estão chegando. Tava vendo aqui o que tem para ajeitar. Dei uma geral na casa passando esfregão. E é isso aí. Fiz o melhor que eu pude.
não posso gravar a casa toda por motivos pessoais, infelizmente. Então, acabo tendo que ficar quieto por aqui, no mínimo ir lá pro terreiro, lá em frente às árvores. O espaço é bonito, porque aqui em volta já é área de construção, no caso, né? Tá em construção, não faz sentido. Uma vez ou outra, raramente até vai, mas com frequência é foda. É isso aí. Vamos tentar esquecer a cagada que eu fiz com o último vídeo. Segundo, depois o do Natal, lá em Vigo. Primeiro foi aqui em casa, começou aqui. Aí, de sexta a gente foi para Vigo e gravei lá também, Vigo, Espanha. Vigo, né, Comunidade Autônoma da Galícia, ou como diz aqui, Galiza, Espanha. Gravei lá. Também ficou bacana. Samuel me ajudou a segurar. Eu não sei se eu levei tripé, eu acho que não. Levei não. Mas ele me ajudou. Ajudou, segurou pra mim, foi gravando. Deitei, rolei, tentei gravar da forma mais descolada possível. E deu essa mesma cagada também. Excluí partes do vídeo. Não, o vídeo estava editado. Minto. Eu mandei pra lixeira. Sei lá o que foi que eu fiz, mano. Se mandei pra lixeira e excluí sem querer por acidente, querendo liberar o armazenamento, óbvio, né? Esvaziar para liberar espaço. E deu essa confusão. Por isso que eu odeio o armazenamento cheio, mano. Dá muito essa confusão, dá mó bololô. Ai, ninguém merece, cara. Segundo vídeo que eu faço isso, que ódio. Meu Deus. Vamos tentar esquecer isso, né? Vamos chutar o balde, seguir em frente de cabeça erguida. E vamos que vamos, tchau, obrigado. Não tem que ser feito. Vou gravar mais coisas e vou tentar prestar o mínimo de atenção, mano. Ou vou tentar prestar atenção nisso daí. Porque mó vacilo, mano. É foda demais, é triste, cê é doido. Tava tão bem editado, tava doido pra acabar assim, velho. Ah, dou conta não. Mas é isso aí, galera. Vamos lá. Vou gravando da melhor maneira que eu posso. Até onde eu puder gravar, mas vai ficar doido. Enfim, eu vou tentar deixar da maneira mais descolada e doida que eu puder. Simbora. Vou gravar hoje e amanhã também. Amanhã também vou dar continuidade. Vai ficar longo, bacana, top, mas vai ficar divertido também. Aí eu vou vendo no que eu vou fazendo aqui. Demorou? Deixem o like aí, tá? Não custa nada. Larga o dedo no like aí, deixa aquele like maroto. Pra mim ficar feliz de novo. Desse jeito eu vou esquecer a cagada que eu fiz. Ou não. Mas deixem, por favor. Não para de roncar, cara chato.
de roncar. Tomar banho só. Break your neck out. I'm up. Yeah, break out your neck. Stop snoring. Snoring. Quit snoring. Tá chovendo. Tá chovendo cá fora. Muito frio. Gelado a chover. Terrível. Epa, muito frio. Só porque eu ia gravar cá fora e acontece isto. Chuva, frio, vento frio e tudo frio. Não é possível, pá. Muito frio, pá. Muita chuva, pá. Boeda frio, pá. E as mãos estão frias, pá. Ia sair, ia ali pra fora. Tá vendo? Ia ali pra fora. Ia pra ali. Não sei se vou mais. Que seca. Ia ali fora, ia gravar, ia falar convosco, ia continuar o vídeo. Estás a ver? Ia continuar a falar ali, gravar ali. Ah, não é possível, não é possível. Muito frio, muita chuva. Ia gravar aqui, trazer mais conteúdos aqui fora, cá pra fora. Poças d'água, tudo molhado, tudo gelado. Eu não vou entrar aqui. Não vou entrar aqui, não vou
gravar aqui, sei lá, não sei, não sei. Talvez, se calhar eu gravo, se calhar não gravo, eu não sei. Estou a pensar nisto. Está complicado, risco. Não sei. Vejamos, vamos ver. Tá muito frio, tá muito gelado. Minhas mãos estão super geladas. Mas vou gravar mesmo assim, vou gravar na mesma. Eu vou gravar mesmo assim. Foda-se. Caraca. Oba! Finalmente! Finalmente sol! Ensolarado! Não sei se daqui a pouco vai chover de novo, mas cá estamos nós. Este é o terreiro, quintal da minha casa, do meu arrendamento. Vocês sabem, eu gravo aqui às vezes. Vocês estão a ver, eu sim, estou a gravar hoje com sotaque português. Quero colocar em prática. Hoje é sotaque português, vou dar o meu melhor, vocês estão vendo. Vocês estão a ver. Estou a gravar, vou gravando. E vai que vai. No fundo é isto. Basicamente é isto. Vou gravar da melhor forma, da melhor maneira. Se o sol não partir, não for embora, e eu vou, pronto, gravar na rua, não sei. Talvez, se calhar eu vou para ali, andar ali, gravar um bocado. Sair um pouco de casa, não sei, vou tentar. Tô tentando gravar com sotaque português. Tô tentando, estão vendo. Ainda tá saindo algumas coisas gerúndio no meio, ao invés da estrutura A e depois o verbo no infinitivo, né? Mas eu tô sendo natural aqui, tá, gente? Vou cometer erros aqui. Eu quero ser natural, quero ser descontraído. Deixa isso pra lá. Como às vezes eu tá fazendo isso aqui, sotaque angolano também, de São Tomé e Príncipe, diferentes sotaques da língua portuguesa de forma descontraída também. Preciso trazer. Eu trago, volto, depois eu paro também. Tipo, não tá legal, não tá bonito.
Não tá bonito. Mas eu vou trazer mais vídeos assim, sim. Tava trazendo vídeos engraçados, diálogos engraçados com diferentes sotaques. Quero trazer firme e forte. Mas é isso. A gente tem que saber dar valor à nossa língua, aos sotaques da nossa língua falada ao redor do mundo. Querendo ou não, é português, por mais o sotaque seja diferente. Aí deu essa vontade de fazer essa dinâmica e vou fazer mais. Sem dó e sem perdão. Podem esperar que lá vem bomba, lá vem mais coisa, tá? Não para por aqui. Não para por aqui. Haverá mais coisas. Vídeos, entretenimento, tudo que, que vocês imaginam, tudo que vocês quiserem. Epa, vai ter de tudo. Vai haver de tudo. Diversão, mais sotaques, tudo e mais alguma coisa. Ok? O sol está bonito. O sol está muito giro. O chão está molhado. Lama. E aí pássaro. Estou de meia. Estou de meia. Tá muito frio. Frio imenso. Boela frio. Meu cabelo está horrível. Tenho de cortá-lo. Cortá-lo. Tenho de ir ao salão. Barba. Mais ou menos. Bigode. Barba. Linda. Muito gostoso caminhar aquela rua ali. Há imenso tempo que não ando por aquela rua. Tenho de fazer caminhada, esporte, desporto. Tenho de fazer caminhada.
Eu não quero andar à toa. Não me apetece andar à rua à toa. Bófia, polícia, bófia, calão para a polícia. Português de Portugal. No Brasil dizemos, nós falamos tiras, tiras. Em algumas zonas, regiões, algumas pessoas dizem gambé, tiras. Aqui, cá em Portugal, bófia. Calão. Então, tenho de tomar bastante cuidado. É preciso ter cuidado. Mas tenho vontade. Me apetece andar na rua. É muito gostoso esta rua. Caminhar, andar ali, muito bom. Bué da bom. Meu telemóvel 15%. Já falo convosco. Fala galera, tudo bem com vocês? João da narração no ar. Galera, continuando o vlog aqui para vocês, gravando o quintal daqui de casa. O vento tava forte, muito frio e o barulho do vento tava daquele jeito, extremamente forte e não dá para entender nada do que eu tava falando, beleza? Só deixar bem claro para vocês. Por isso a minha narração aqui, obviamente. Vento forte demais, tava sol, vento, vento, sol, uma oscilação sinistra, assim, de outro mundo. Não dava, não tinha jeito, o barulho ficou altaço. Mas eu dei uma voltinha, dando continuidade ao vídeo, firme e forte, para não ficar sem nada, né? Não enrolar muito e tal. Só peguei o estabilizador, saí e gravei. Mostrando as árvores, mostrando os pés de fruta, laranja e tudo e tal, mais alguma coisa. Gravando para vocês e tomando aquele ar gostoso. Tava doido para sair para fora. Qualquer sol que aparecia, eu tava saindo para fora, doido para sair. Chega de casa, chega de cama. Tava pensando assim. Mas tá esse sol aí, mas é só para enganar. O vento tava cabuloso. Não tava para ninguém. Mas saí mesmo assim. Até que o sol tava gostoso também, né? Posso confessar. Mas o vento, o bicho pegou com força. Tava extremamente forte. Não tem jeito. É isso, gravando aí pra vocês, mostrando o terreiro, dando uma volta, tentando procurar uma forma descontraída de continuar o vlog. Tentei, gente. Eu tentei. Tentei como Chico Moedas, irmão. Tentei, mas não tinha grande coisa não, né? Mas quem não caça com cão, caça com gato. Dei meu jeitinho. Dei, pulei, rolei, gravei da melhor forma que eu pude. Sair pra rua não dava, não tinha jeito. Muita tempestade, vento forte, não tinha jeito não, tava muito perigoso. Então, o jeito foi esse de gravar mais ou menos assim pelo quintal da minha casa. Eu até gravei a parte da onde fica a área de construção, frente aqui de casa, mas não é uma área muito boa. Gravei nesse vídeo aqui, mas o certo é não gravar, né? Uma parte muito feia, não tá certo, mas tive que inventar alguma coisa. Raramente, dificilmente demais, eu gravo pra descontrair, né? Mas
eu prefiro evitar, mas acabei gravando. E nessa parte aí, eu tô falando pra vocês que tá ventando muito forte e deitei, rolei, pratiquei sotaque português. Falei com sotaque português, pronto. Da melhor forma que eu pude, pra tentar não ser muito caricato. Vocês sabem como levo jeito pra sotaques diferentes, né? Deito e rolo e peguei, pratiquei, falei. Pronto. Mas o barulho do vento atrapalhou. Não deu pra ouvir direito. Muito chato. Mas fiz o que eu pude. Eu tentei. Estão vendo só? Mesma hora que tá sol, tá vento. Como eu falei pra vocês, a oscilação. Depressão, tempestade forte, enfim, é uma loucura. Vento extremamente forte, foi ficando cada vez mais forte. Foi ficando cada vez mais forte, mas eu tava firme e forte também como o vento, né? Tentando, dando continuidade ao vlog. Peguei, fui, deitei e rolei. Pronto, falei. Fiquei lá sem tá nem aí pra nada. Precisava dar continuidade de alguma forma. Não queria gravar. Desculpem, perdão, gente. Não quis só gravar alguma coisa vapt-vupt. Queria gravar bastante coisa de forma descontraída ali. E o sol apareceu de novo. Sumiu de novo. Apareceu de novo. Que loucura. Mas é isso aí. Eu tentei, mano. O vento aqui é outra coisa, pessoal. Vento europeu, clima europeu é outra coisa. Pra você que tá aí no Brasil, esquece. É outro papo, é outra conversa. Muito forte. Muito, muito forte. Tô de volta, rapaziada. Ah, não? Ah, não, bugou ali, mano. Só pode. Ah! Meu. Bugou ali, tá bom. Que isso? Essa zaga tá fechadinha. É, tá tão fechado. Nossa, o Muri tá voltando nas costas do cara, filho.
Essas bolas novas não adianta, né? Acabou. Eu, né, filho? Fala comigo, É o troca. João. É o João. Já fiz a roda aqui, ganhei 3 de cada. É o João. Depois eu vou. Ganhei quanto de cada? Ganhei quanto? Ganhei 3 Ó, de cada. Acabou, 2-0, mano. Santos Atlético Mineiro. Quem tá com 0 perdeu feio, tá? Tá com sorte não. Que o despista agora vai ser a Manete. E ele comprava. Já não tem nem mais desculpa, mas. Time brasileiro. Olha, cara. São. Agora é quem? Agora é quem? Santos, eu com Santos. El Santos. Porque todo espanhol para el vídeo. Jogar a última que eu tô aqui a tarde toda ganhando. Manhola tá de pé, teu? Nem tá querendo ir na aula amanhã, né? Ah, tá feliz pra aula de amanhã, gente. Não quer ir pra aula amanhã porque quer jogar. Aí aí não tem futuro. Tem que estudar, pô. Olha o Chico da Costa. Atacante pelo Cruzeiro. Bora. Vai quando, Igonel? Faz um gol aí, CR7. Faz um gol aí. 2-0 de novo. Fizer um gol, eu jogo. Só que não. Gravou esse aqui que tem mais feijão? Faz o gol, Entendi não, o quê? que o Neymar tinha feito aí. Nossa. Vermelho. Ó, quebrou o menino Ney. Ó lá. Você viu? Gravou isso aí, ô Vá?
Não, 1917. Já? Uhum. O jogo do Cruzeiro aqui, ó. Já conheci. Jogo. Esse aqui, né? Aqui. É do lado? 1 a 0 pro Cruzeiro. É? Quantos minutos? Gravou esse gol do Neymar aí, João? Tô podendo de tudo, meu filho. Olha lá, ó. Grava isso aí, filho. Ah, pai aqui precisa nem ver. Tô sei de tudo. Golaço. Uh, 1 a 0, cê é doido? Tchê. Que trauletada. Olha que eu nem foi sozinho. Fala galera, voltei. Voltei de novo. Finalizando o vídeo aqui pra vocês. Chega por hoje. O vlog foi esse. Não deve estar grande coisa. Mas eu também não quero deixar o canal parado. Preciso trazer mais vlog aqui. E trazer alguma coisa da hora pra vocês, compensando o vídeo lá no Bar Marinha Lounge, no aniversário do meu tio, que eu excluí. Foi uma vergonha que só, mas aconteceu, paciência. Gravei esse vídeo aí pra vocês, mas não deve estar as grandes coisas, as mil maravilhas, mas eu fiz o que eu pude. Desculpem qualquer coisa. Tô tossindo. Não tá fácil não. Ignorem. Mas como eu ia dizendo, não deve ter ficado grande coisa. Mas eu gravei da melhor forma que eu pude gravar. Gravei da melhor forma que eu pude gravar. Vou estar tentando trazer com força mais vlogs da hora. Mesmo estando dentro de casa. Beleza? Quero voltar com o canal firme e forte com mais vlogs. Tô demorando pra voltar. Mas, enfim. Vai ficar da hora, vai ficar doido. E eu vou voltar com mais vezes. Ponto, acabou. Chega. Mas é isso aí. Compensando vocês. O vídeo tava tão bom, galera. Primeiro foi vlog de Natal. Que também deu mole pelo mesmo motivo. Cara, muito triste de cortar o coração, cara. De dilacerar o coração. Tipo, os dois vídeos ficaram bons. E tipo, e dá essa tragédia. É muita sacanagem. Muito ruim. Mas vou estar aqui firme e forte, só fazendo coisa doida. Vai ter vlog doido de novo. Vai ter. Se liguem. Eu vou pegar com força aqui. Primavera chegando, verão chegando e tudo e mais alguma coisa. Vamos pra cima. Eu vou fazer essa bagaça aqui crescer, trazendo só conteúdo cada dia mais doido. Pronto. Vamos parar de baixar expectativas. Vamos parar de nos criticar, né? Ninguém merece, cruz credo. Mas é isso aí, turma. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
deixa o like maroto aí, se inscrevam no canal, ative o sininho para notificação dos próximos vídeos, compartilhe o vídeo pra galera. Vídeos todos os dias, 10h30 da noite, horário de Portugal. Cinco horas? Peraí. Two thousand years later. Vídeo todos os dias, às 10h30, horário de Portugal, 7h30, horário do Brasil. Acho que é 7h30. Enfim. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vlog. Tamo junto. Até mais. Fui!